Viu só? Que pulinho bonito ali, hein, cara. Você mata o velho do coração, rapaz! Ó, CGzinha! Yeah! Lá vem João. Lá vem Benê. Veio o filho, agora vem o pai. Olha lá. Lá vem Sandrão. Lasqueira, meu irmão. Guascou. Deu-lhe a guascada. Lá vem João. Vendo? Aê! Esse cara faz mais bonito que com todo mundo, velho. Olha lá, ó. É assim que a gente gosta. Dá-lhe, Andrezinho!
Vai, Sandrão! Vai, Gustavo.